Acompanhe com a gente agora neste bloco, claro, especial de aniversário. De quem? De Maria Luísa. Segue aí. Esse quadro é encantador. Esperei 2 anos para poder apresentar esse quadro. Claro, o aniversário de Maria Luísa, nossa top model que você acompanhou desde o seu nascimento. Foi uma delícia, uma alegria para a gente poder passar alguns dias organizando a decoração, pensando em alguns detalhes e uma pequena festinha só para a família devido à pandemia. Tem número de pessoas, o distanciamento, mas a casa é grande, o espaço é grande, a piscina é grande. Então a gente pôde brincar um pouquinho junto com ela, ela ficou numa felicidade. E claro que a gente sempre tem pessoas mais do que especiais, que a gente não pode deixar de fora nunca, porque além de amigo, de irmão, decorador, ele cria fantasia, e então assim, a nostalgia ela brota e a gente vai brincando e saiu uma coisa muito deliciosa na decoração. Olimar, é sempre uma alegria, vocês já conhecem, a gente já mostrou ele pra vocês, o irmão da gente, carnavalesco, diretor, ele é... tudo mais um pouquinho. Isso que é gostoso, a gente ser amigo de pessoas como ele. Não por interesse. Mas é claro. Fala pra gente um pouquinho sobre essa delícia de fazer essa decoração que você fez encantada aí pra nossa querida Maria Luísa, do urso e da marcha. Que nós tivemos que buscar também, porque são quadros de desenhos novos, né? Ah, sim, com certeza. Mas foi um prazer pra mim fazer essa decoração e a gente pegou aqui elementos da natureza, tudo, né? Tudo da natureza. Aqui ao redor, né? Pedras, galhos e coisa e tal. Então, é bom trabalhar assim com... natureza viva. Isso, com a natureza, que fica muito bacana. Então, às vezes, nem precisa gastar muito, né? Tendo criatividade, né? E ainda mais trabalhar para um amigão aqui, né? Irmão camarada de anos. Então, sempre 30. É um prazer. 30. 30. Então acompanhe com a gente esse quadro maravilhoso, vocês têm essas imagens aí que realmente a gente fez uma coisa muito gostosa, um tema de floresta, de urso e a marcha para quem acompanha.
E a família ficou muito feliz, a nenê está muito feliz, e eu acho que isso que é gostoso para a gente fazer as crianças felizes. Então acompanha aí com a gente.